por que não faz? Já deixa montado. Manda corda. Isso é perigosíssimo pra montar, né? Não, dá pra botar ele sem estar muito esticado. Vamos. Fala, velho. Quer dar um pouco de complexo, não sei, talvez. Talvez dê, tem que fazer. Ah, tá pra ver. Esses tempos eu tava procurando vídeo na internet de gente que cai no poço. Não morre. Alguém acode. Não tem como, porque o cara é assim, então.